somos o grupo folclórico Mamoqueiros de Zamejal, tal como já foi referido. Pertencemos ao distrito de Coimbra e ao concelho de Cantanhede, a propriamente à zona da Bairrada. Nós trazemos um traje domingueiro, também como já foi referido, e o utensílio que são os cestinhos. Antigamente estes cestinhos eram feitos ou utilizados para as colheitas, para a vindima, para a apanha do milho, das figas, para apanhar os figos. Eram usados para várias coisinhas. Hoje ainda são usados para as vindimas, mas um pouquinho maiores. Era um senhor da nossa terra que os fazia. Infelizmente já faleceu, mas deixou-nos todos estes e mais alguns. Agora nós usamos para decoração e nas colheitas, só os usamos para as vindimas, mas maiores. Acabámos de dançar a laranjinha e seguidamente vamos dançar o loureiro, verde loureiro. Vamos, de certa forma, relembrar as vindimas. É que está na altura das vindimas. É pena alguns cachinhos já estarem podres, derivado a tanta chuva. Vamos então lançar a barra da uva. Thank you.
mais uma vez, obrigada pelas vossas palminhas. Seguidamente, vamos dançar Maria Amélia. Uma música mais calminha para os pequeninos também poderem dançar. Vamos apreciar.